Bom dia a todos, a todas. Sob a proteção de Deus e havendo coro regimental, estando presente, ilustre representante do Ministério Público de Contas, declaro aberta a sessão de número 78, iniciando-a com o julgamento do processo 124.508, que tem como relator o ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, Excelência. Excelência, eu pediria para julgar em bloco todos os processos de aposentadoria que vão até o de número 19. Posto Ministério Público. Estou de acordo, Excelência. Conselheira Maria de Jesus. De acordo. Pode prosseguir, Excelência. Obrigado, Excelência. Tratam os autos de aposentadoria da servidora, o primeiro, o 124.508. Da servidora senhora Maria Rita Silva de Albuquerque, do município de Rio Branco, Secretaria Municipal de Educação, no cargo de professora coordenadora, com tempo de serviço de 36 anos, 123 dias. E a quarta, a inspetoria atesta que a servidora preenche os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 4, nível 1, letra I, com R$ 4.061,53. No segundo processo, o 124.849, aposentadoria da senhora Maria de Socorro Mendonça dos Santos, também da Secretaria Municipal de Educação de Rio Branco, professora P2, com 26 anos, 99 dias de serviço líquido. E a quarta, a inspetoria também atesta que todos os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária do magistério por tempo de contribuição foram preenchidos e tem a fixação de proventos no grupo 4A, nível 2, letra H, com R$ 3.806,48. No processo seguinte, aposentadoria da senhora Ivone Vituriano de Abreu, da Prefeitura de Rio Branco, do quadro suplementar de pessoal da Secretaria em extinção da Secretaria Municipal de Educação, no cargo de servente contínuo, com 33 anos, 126 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 1A, nível 1, letra M, com R$ 1.518,26. Processo seguinte, aposentadoria da senhora Maria Cristina Carvalho Pinheiro, da Secretaria Municipal de Educação, professora P2, 25 horas, com 26 anos, 338 dias de serviço, fazendo jus à aposentadoria voluntária do magistério por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 4, nível 2, letra I, com R$ 3.931,24. No processo 133.536, aposentadoria da senhora Crisélia Maria Assis de Trindade, da Secretaria do Quadro Suplementar de Pessoal da Secretaria de Gestão Administrativa e Tecnologia da Informação do município de Rio Branco, quadro em extinção, no cargo de auxiliar de escritório, com 33 anos e 5 dias. Obrigado. A servidora preenche todos, com 33 anos e 5 dias de serviço líquido, preenche todos os requisitos constitucionais para fazer jus à aposentadoria voluntária por tempo de contribuição, fixação de proventos no grupo 1C, nível 2, letra L, R$ 1.828,25. Processo 131.584, aposentadoria da senhora Maria das Dores Gomes Pereira, no quadro suplementar do pessoal da Secretaria Municipal de Educação, em extinção do município de Rio Branco, no cargo de inspetor de alunos, com 30 anos, 211 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 1, nível 1, letra L, com R$ 1.519,34. Processo 131.590. Aposentadoria da senhora Maria Raimunda da Conceição Santos, no cargo de gari, da Secretaria Municipal de Gestão Administrativa, com 30 anos, 125 dias, fazendo de jus aposentadoria voluntária por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 1A, nível 2, letra L, R$ 1.580,12.
processo 126.133, senhora Vânia Barbosa da Costa, da Secretaria Municipal de Educação de Rio Branco, no cargo de professora P2, 25 horas, com 25 anos e 71 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária do magistério por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos no grupo 4A, nível 1, letra H, com R$ 2.889,47. Processo 125.792, senhora Raimunda Nonata Alves da Silva, da Secretaria de Estado da Polícia Civil, como agente de Polícia Civil, com 31 anos, 306 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento e fixação de proventos na classe 2, referência 1, com R$ 3.165,14. Senhora Maria Rosimar de Lima, no cargo de agente de Oliveira, no cargo de agente administrativo da Secretaria de Estado de Agropecuária, com 30 anos e 80 dias, com fixação de proventos no grupo 3, referência 8, com R$ 1.898,05. Processo 126.324, da senhora Zenilda Costa Nunes, auxiliar operacional de serviços diversos, da Secretaria de Estado de Agropecuária, com 30 anos e 236 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com fixação de proventos no grupo 1, referência 8, com R$ 1.399,44. Subtenente de Bombeiros José Lázaro Campos do Nascimento, do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Acre, com 30 anos e 13 dias de tempo de serviço líquido apurado para fins de reserva, preenchendo todos os requisitos para fazer jus à transferência para reserva remunerada integral, nos termos do Estatuto dos Militares do Estado do Acre, enquadramento e fixação dos proventos no soldo do posto de segundo tenente bombeiros, correspondente ao grau hierárquico superior, com R$ 8.298,70. Subtenente Amarísio Ferreira Lima Negreiros, também do Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Acre, com 30 anos e 208 dias, fazendo jus à transferência para reserva remunerada integral, com enquadramento e fixação de proventos na graduação do segundo tenente dos bombeiros, com R$ 8.082,20. Senhora Edina Pinto de Araújo, do quadro pessoal de Estado da Fundação de Desenvolvimento e Recursos Humanos de Cultura e do Desporto, no cargo de auxiliar administrativo e operacional, com 38 anos e 219 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, com enquadramento na referência 7, com R$ 1.442,56. Senhora Maria Iraci Ferreira Viana, no cargo de auxiliar operacional de serviços diretos da Fundação do Bem-Estar Social do Acre, com 30 anos, 187 dias de serviço líquido, fazendo jus à fixação de proventos no grupo 1, referência 8, com R$ 1.591,98. Processo 130.119, do senhor Antônio Francisco da Silva Andrade, no cargo de agente administrativo da Secretaria de Saúde, Secretaria Estadual, com 39 anos, 357 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral no grupo 3, referência 6, R$ 1.572,08. Senhora Maria Socorro Pereira do Nascimento, no cargo de agente administrativo da Secretaria de Saúde, com 36 anos e 81 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, enquadramento e fixação de proventos no grupo 3, referência 8, com R$ 2.365,58. Teve sua portaria ratificada, processo 130.276. Senhora Rita Soares de Souza, no cargo de auxiliar de enfermagem da Secretaria Estadual de Saúde, 30 anos, 183 dias, fazendo jus aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição,
Houve um reenquadramento naquela hora na referência, na referência 4, do grupo 4, e o correto seria referência 8. Senhora Maria Helena Taumaturgo de Almeida, no cargo de auxiliar de enfermagem da Secretaria de Estado de Saúde, com 36 anos, 199 dias, fazendo jus à aposentadoria voluntária integral por tempo de contribuição, enquadramento e fixação de proventos no grupo 3, letra J, com R$ 1.744,57. O Ministério Público se pronuncia em todos os processos. São os relatórios, Excelência. Obrigada, senhor conselheiro relator. Com a palavra, o ilustre representante do Parque. Bom dia a todos. Senhora presidente do Cinéia, senhor conselheiro Malheiro, senhora conselheira Maria de Jesus. O nobre conselheiro Valmir, nem tinha visto esses óculos, né? Só para perto. Pois bem, esse bloco é composto de 19 processos, sendo de 1 a 8 aposentadorias vindas do RB Prev, de 9 a 11 do Acre Previdência, 12 e 13 duas reservas, militares bombeiros do Acre Previdência, de 14 a 19 aposentadorias também do Acre Previdência, todas elas preenchendo seus requisitos de legalidade. Desse modo, propomos, muito resumidamente, o reconhecimento da legalidade respectiva e registro. É o nosso ponto de vista. Obrigado, senhor procurador. Com a palavra, conselheiro relator. Obrigado, excelência. Nessa mesma linha, então, excelência, para legalidade e registro, nos termos propostos pela quarta inspetoria, notificação do servidor para tomar conhecimento da decisão e depois encaminhamento aos devidos institutos de previdência e após pelo arquivamento, são os votos, excelência. Obrigado, excelência. Em votação, conselheiro Valmir. Voto com o relator, senhora presidente. Eu também acompanho os votos do conselheiro relator e assim decidiu-se por unanimidade nos termos dos votos por ele propostos. Eu solicito agora ao conselheiro Valmir que conduza a sessão, vai ser agora do processo 20 da pauta, que é da minha relatoria, para que eu possa... Passo a palavra à nobre conselheira do Cine Benício de Araújo para relatar os seus processos. Em pauta o processo 124.559, com a palavra nobre conselheira relatora. Obrigada, senhor presidente. A exemplo já do pedido do conselheiro Malheiro, também gostaria de relatar do 20 até o 36 da pauta, que são aposentadorias e reserva remunerada e reforma. 20 ao 36. Da pauta. Ok. Já foi autorizado, então já passo a palavra para a nobre conselheira relatora para relatar os seus processos. Muito obrigado, senhor presidente, senhor procurador, doutor Mário, senhora conselheira, senhores conselheiros. Todos esses processos tratam-se de aposentadoria, reserva remunerada, todos eles foram analisados pela nossa área técnica, quarta IGCE, e receberam parecer ministerial. São os relatores. Com a palavra ao Ministério Público de Contas para o seu pronunciamento. Portanto, esse bloco vai do 20 ao 36, sendo de 20 a 26 aposentadorias do RB Prev, 27 e 30 do Acre Previdência, 31 uma reserva do Acre Previdência, 32 aposentadoria do Acre Previdência, 33 e 34 reservas Acre Previdência, 35 aposentadoria do Acre Previdência e do mesmo instituto, o 36, que é uma reserva. Todas elas, a exemplo do bloco anterior, atendendo seus requisitos. Portanto, na mesma linha, pelo reconhecimento da legalidade respectiva e registro dos casos nesta Corte e demais providências de praxe. São os pareceres. Com a palavra, a nobre conselheira relatora, para proferir os seus votos. Obrigada, senhor presidente. Desse modo, e observado a legalidade dos feitos e considerando também as manifestações do Corpo Técnico e do Ministério Público de Contas, voto com base no artigo 61, inciso 3º da Carta Estadual de 89,
pelo reconhecimento da legalidade e consequente registro nesse Tribunal de Contas das aposentadorias aqui apreciadas e das reservas remuneradas, né, pelo encaminhamento de cópia de todos os processos aos institutos respectivos, RB Prev e AC Previdência, dar conhecimento a todos os que aqui foram, né, alvos dos processos, e, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento de todos os feitos, é o meu voto em todos os processos, senhor presidente. Ok, em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanhando, eu também acompanho o voto da nobre conselheira relatora. Então, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 132.969. Continua como relatora, nobre conselheira do Sine Benício, quem conceda a palavra. Senhor presidente, eu também gostaria de votar em bloco o processo 132.969 e até o processo 135.484, tendo em vista que todos esses se referem ao descumprimento da resolução 87/2013. Na pauta é o processo 43. Ele vai do 46, não é isso? 37. Ele vai do 37 até o 47. Até o 47. Não é isso? Ok. Não. Os demais processos. É 87 a 43. É só até o 43. 43. E aí tem outros diferentes. Com a palavra, nobre conselheira, relatora. Obrigada, senhor presidente. O primeiro processo é da Prefeitura Municipal de Sena Madureira. Apuração de responsabilidade pelo não envio ou envio intempestivo dos arquivos em descumprimento à resolução TCE 87/2013, segundo bimestre de 2019. Responsável o prefeito Osmar Serafim de Andrade. O segundo processo, 132.970, é do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, também é o descumprimento da resolução com o mesmo gestor responsável. Processo 134.193 é do terceiro bimestre de 2019, da Prefeitura de Sena Madureira. O processo 134.194, também do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, terceiro bimestre. Processo 134.202, Prefeitura de Santa Rosa do Purus, terceiro bimestre de 2019, responsável Francisco de Assis Fernandes da Costa. O processo 133.002, do segundo bimestre de 2019, é do Ministério Público do Estado do Acre, tendo como responsável a senhora Cátia Rejane de Araújo Rodrigues. E o processo último desse bloco é o 135.484, da Câmara Municipal de Manuel Urbano, quarto bimestre de 2019. Responsável Raimundo Cipriano de Oliveira, e todos os feitos à manifestação da área técnica e parecer ministerial. São os relatores, excelência. Com a palavra no Ministério Público para o seu pronunciamento. Conforme já dito, esse bloco, do 37 ao 43, se refere a descumprimentos à resolução 87, que é a resolução das informações de prestação de contas bimestrais. O primeiro, 37, é da Prefeitura de Sena Madureira, cujo responsável, o senhor Osmar Serafim, prefeito, não encaminhou as informações. Nossa sugestão, nesse caso, é de multa. O mesmo para o processo da mesma origem, que é do Fundo de Saúde, também sobre o mesmo responsável, não encaminhou material do segundo bimestre de 2019. O mesmo acontecendo com os processos da ordem 39 e 40, que é o 39 da Prefeitura, o 40 do Fundo de Saúde do município e que se referem ao terceiro bimestre do ano passado. Nesses quatro casos, nossa proposta de aplicação de multa, porque não houve encaminhamento das informações exigidas. Processo 41 é da Prefeitura de Santa Rosa do Purus, com o responsável senhor Francisco da Costa, prefeito, e se refere ao terceiro bimestre do ano passado, cujo material foi enviado um dia após o prazo. O 42 se refere ao segundo bimestre do ano passado, é do Ministério Público, que foi enviado a tempo, mas a confirmação
de informática aconteceu depois. Só esse procedimento que foi intempestivo. E nesses dois casos, a opinião do Ministério Público é que se releve a multa. Uma, porque foi tempestiva o envio, só não a confirmação do MP e da Prefeitura de Santa Rosa, um dia só após o prazo especificado. E o último processo, que é do Poder Legislativo de Manuel Rubano, do quarto bimestre do ano passado, que foi enviado o material, as informações foram enviadas 42 dias após, neste caso, a nossa opinião é de aplicação de multa, são os pareceres. Com a palavra, a nobre conselheira relatora, para proferir seus votos. Obrigada, excelência. Como tem diferenciação nos valores das multas, né, e em alguns casos não tem multa, eu vou fazer esse voto um pouco discriminando cada situação. Então, no primeiro, foi caracterizada a infração. Nesse caso, a aplicação de multa ao gestor, senhor Osmar Serafim de Andrade, do valor de R$ 14.280. Notificação para pagamento da multa no prazo assinalado, cientificando que, em caso de descumprimento, haverá a sua cobrança pela via judicial após a formalidade de remessa. No segundo processo, também vai ter a multa. Esse aqui é do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, segundo bimestre de 2019. Aqui a multa, para ele, nesse caso, vai ser no valor de R$ 3.570,00, a ser recolhida em 30 dias, notificação do mesmo, sobre a possibilidade de cobrança judicial em caso de descumprimento e não pagamento. O terceiro processo é do terceiro bimestre de 2019, da Prefeitura. A aplicação de multa, que é ele, nesse caso, é de R$ 14.280,00, e a notificação na mesma hipótese dos processos antecedentes. O processo 134-194 é do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira. Aqui a multa aplicada a ele foi de R$ 3.570,00, devendo ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias, e a notificação no mesmo sentido da cobrança pela via judicial e não, no caso de não pagamento. O processo 134-202 da Prefeitura de Santa Rosa, tendo em vista o pequeno prazo de atraso, não houve multa, e apenas pela determinação ao senhor prefeito de Santa Rosa, que observe as obrigações previstas na Resolução 87-2013, especialmente o artigo 2º, parágrafo 1º, sob pena de responsabilidade, e remessa de cópia do acórdão que vier a ser proferido à DAF para acompanhamento. O processo de número 133.002, que é do Ministério Público do Estado do Acre, também, tendo em vista que houve o envio e que apenas a confirmação, que não era a cargo da gestora, não aconteceu, e ela prova isso na sua defesa, também voto pela determinação responsável pelo Ministério Público do Estado do Acre, que observe as obrigações previstas na Resolução TCE 87-2013, especialmente o artigo 2º, parágrafo 1º, sob pena de responsabilidade, nos termos do artigo 19 da mencionada norma, e remessa de cópia do acórdão que vier a ser proferido à DAF para acompanhamento. O último processo desse bloco, que é o 135.484, é da Câmara Municipal de Manuel Urbano, aplicação de multa ao senhor Raimundo Cipriano de Oliveira no valor de R$ 3.570,00 a ser recolhido em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias, nos termos do parágrafo 3º do mencionado dispositivo legal, notificação do senhor Raimundo Cipriano de Oliveira para pagamento da multa fixada no prazo assinalado, cientificando de que, na hipótese desse cumprimento, haverá sua cobrança pela via judicial. Após formalidade de estilo, remessa dos autos ao arquivo. São os votos deste bloco, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Ok. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, acompanha o voto e até elogio a nobre relatora com a aplicação de multa para quem não envia superior àquela para quem envia em atraso. Então, 14.280 para quem não envia, 3.570. Isso. E também uma dosagem diferente para o fundo das contas gerais. Então, acompanho na íntegra o voto da nobre relatora.
Eu acompanhando também o voto da nobre conselheira relatora, decisão decidiu-se à unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 135.397. Continua como relatora a nobre conselheira Dulcineia Benícia, quem concede a palavra. Obrigada, excelência. Eu também aqui eu tenho três processos, na verdade tem até um que está no meio, que seria o último. Então, eu pediria para jogar em bloco o 135.397, o 135.408 e o último da pauta que é meu, que é o 135.406, porque os três se referem ao não cadastramento no Lincoln, sendo que ficaria como último o 132.803, que é o penúltimo da minha na ordem. Do bloco, né? Ok. Ok. Okay. Bem, fica de fora isso. Com a palavra, a nobre conselheira relatora. Muito obrigada, excelência. Primeiro processo, 135.397, é da Câmara de Manuel Urbano, responsável, o senhor Raimundo Cipriano de Oliveira. O processo 135.408 é da Prefeitura de Sena Madureira, tendo como responsável o senhor Osmar Serafim de Andrade. E o processo 135.406 é da Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus. Primeiro processo não teve defesa, o segundo também sem defesa, e o processo de 135.406, após a distribuição, os autos foram remetidos à DAF, que se manifestou pela segunda inspetoria pelo arquivamento feito. Então, aqui são esses os relatórios, senhor presidente. Ok. Com a palavra ao Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, excelência. O processo da ordem 44, como já dito, vem da Câmara de Manuel Urbano e se referem, aliás, esses três do bloco se referem a descumprimento da resolução 97 e resolução do LICOM. Uhum. São os contratos, informações de licitações ou dispensas, adesões e tal. O primeiro, foram omitidos de envio todos os contratos de 2019. O segundo da ordem é da Prefeitura de Sena Madureira e houve a omissão de cadastramento de vários contratos do ano passado. E o da ordem 47 é da Câmara de Santa Rosa do Purus, responsável senhor Genival de Moura, que nesse caso verificou-se que não houve omissões. Então, nos dois primeiros casos, sugerimos aplicação de multa por descumprimento e como não houve descumprimento, no caso da ordem 47, que é da Câmara de Santa Rosa do Purus, pedimos só o arquivamento dos autos. São os pareceres. Com a palavra, a nobre conselheira relatora, para proferir seus votos. Obrigada, excelência. Como bem relatado pelo Ministério Público, no primeiro processo, Câmara Municipal de Manuel Urbano, o voto é pela aplicação de multa ao senhor Raimundo Cipriano de Oliveira em R$ 3.570,00 a ser recolhido em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias, notificação para pagamento da multa e, em caso de descumprimento, a cobrança pela via judicial. No segundo processo, que é da Prefeitura de Sena Madureira, também não houve o cadastramento, o voto é pela aplicação de multa ao senhor Osmar Serafim de Andrade em R$ 3.570,00, devendo ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias, e notificação para pagamento da multa e a ciência de que, em não pagando, haverá sua cobrança pela via judicial. No terceiro processo, que é o 135.406, como bem relatado pelo Ministério Público, aqui foi meu voto pela notificação do senhor presidente da Câmara de Santa Rosa do Purus para que continue a observar estritamente a resolução 97/2015 e remessa de cópia do acordo que viesse proferido à DAF para acompanhamento e após formalidade remessa dos autos ao arquivo. São os votos, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanhando o voto também da nobre conselheira relatora, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Passamos ao processo 132
803. Continua como relatora, nobre conselheira do SNEB. Benício, quem concede a palavra. Obrigada, senhor presidente. Trata-se de processo autônomo instaurado após decisão do plenário desta Corte em sessão realizada em 8 de novembro de 2018, quando do julgamento da auditoria de conformidade 23.299, autuada para fiscalizar o fornecimento e consumo de combustível da Prefeitura Municipal de Feijó no exercício de 2016. O acórdão foi 10.981. Presente feito, o objetivo é apurar a responsabilidade do senhor Kiefer Roberto Cavalcante, atual prefeito municipal, pelo não atendimento de diligência realizada nos autos da auditoria já referida, tendo em vista que deixou de responder expediente enviado pela DAFO, no qual foi solicitado em 15 dias o envio de informações necessárias à instrução do feito. Folha 17, 18 dos autos originários. Encaminhado o feito à DAFO, houve a manifestação da segunda inspetoria pela citação do responsável para querendo apresentar os esclarecimentos necessários, uma vez que a ausência de resposta à diligência determinada pelo relator enseja aplicação de multa. Em obediência aos princípios do contraditório da ampla defesa, houve a citação pelo Diário Eletrônico de Contas 1204, de 16 de outubro de 2019, tendo o gestor apresentado sua defesa, as folhas 28, 33, e sobre a qual a DAF se manifestou, as folhas 40 e 46, pela aplicação da multa prevista na lei orgânica desta Corte. Antes da remessa dos autos ao Ministério Público de Contas, o gestor apresentou petição contendo cópia do pregão presencial número 012/2014, que fora realizado em Feijó para aquisição de combustível. Ressalte-se que a mencionada documentação havia sido solicitada nos autos da auditoria e o responsável nada respondeu no referido feito. Considerando que a documentação apresentada no presente feito não objetivava esclarecer a ausência de manifestação do gestor quando solicitadas informações por esta Corte, que eram necessárias ao julgamento da auditoria já mencionada, entendi imprescindível a remessa dos autos à DAF para análise complementar e determinei o envio deles ao ilustre parquê, que se manifestou por seu ilustre procurador-chefe, doutor João Isidro de Melo Neto. As folhas 352 e 356 é o relatório, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público para o seu pronunciamento. Esse processo se refere a descumprimento do acórdão 10.981 do plenário da Corte, pelo qual foram solicitados documentos a respeito do consumo de combustível no município de Feijó. O senhor prefeito Kiefer Cavalcante alegou que não apresentou a documentação porque não as detinha. E, em resumo, que o tribunal procurasse pelo o gestor anterior como se a administração não fosse contínua. Nesse caso, ao ver do colega procurador-chefe, doutor João Isidro, nem todos os documentos, digamos que pudessem estar sob a gestão da administração posterior. Mas aqui, maior parte dos documentos, segundo aqui as afirmações do colega, teriam de estar sob a administração do seu Kiefer, que sonegou, portanto, ao tribunal, caracterizando hipóteses de aplicação de multa com base no artigo 89, itens 4º, 5º e 6º da Lei Orgânica da Corte. Por essa razão, nossa opinião é de aplicação de multa por sonegação de documentos cuja legislação proíbe. É o nosso parecer. Com a palavra, o nobre conselheiro relatora para proferir seu voto. Obrigado, senhor presidente. Posto isso, considerando as manifestações da DAFO e do Ministério Público de Contas, voto pela aplicação de multa ao senhor Kiefer Roberto Cavalcante, previsto no artigo 89, inciso 4º, da Lei Complementar Estadual 38/93, combinado com o artigo 139, inciso 4º, do Regimento Interno do Tribunal de Contas do Estado do Acre, no valor equivalente a R$ 3.570, considerando o efeito pedagógico, os princípios da razoabilidade e proporcionalidade, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser feita a sua cobrança pela via judicial nos termos dos artigos 23, 3º e 63, 2º da Lei Complementar Estadual 38/93. Recomendação ao gestor do município de Feijó,
do necessário atendimento às diligências realizadas por esta Corte de Contas sob pena de aplicação de multa. Remessa dos autos ao arquivo após as formalidades obrigatórias a como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Acompanho o voto também da nobre conselheira relatora. Decisão decidiu-se à unanimidade nos termos do voto da nobre conselheira relatora. Assim, encerrado a minha parte da presidência, agradeço ao presidente por ter me dado essa oportunidade e passo os trabalhos à nobre conselheira Dulcinea, presidente, para prosseguir a sessão. Obrigada, senhor presidente. Eu que agradeço o seu trabalho que nos permite relatar. E, na sequência da pauta, com a palavra, vossa ilustre conselheira Maria de Jesus Carvalho, com o processo 124.558. Obrigada, excelência, senhores conselheiros, senhor procurador, nobre secretária. Eu também gostaria de relatar em conjunto os processos de pauta de número 48 ao 64, que todos tratam de aposentadoria e reserva. Pode prosseguir, excelência. Obrigada. Tratam os presentes processos de aposentadorias de servidores civis e reserva remunerada de militares, de acordo com a Constituição Federal e legislação correlata. Foram realizadas as devidas análises técnicas pela 4ª GCE, os servidores preenchem os requisitos para os benefícios, os atos de concessão foram todos publicados no Diário Oficial do Estado, as aposentadorias e reservas ocorreram com os servidores devidamente enquadrados, os proventos mensais correspondem ao valor devido e o Ministério Público de Contas se manifestou em todos os processos. É o relatório, excelência. Obrigada, senhora relatora. Com a palavra, o ilustre representante do Ministério Público de Contas. Justamente reconhecendo a legalidade dos casos e pedindo registro de todos eles na Corte, sendo que 48 a 58 da ordem vem do RB Prev, são aposentadorias, 59 e 60 do Acre Previdência, aposentadorias, e dos 61 a 64 reservas do Acre Previdência. São os pareceres. Obrigada, senhor procurador. Com a palavra, ilustre conselheira relatora. Obrigada, excelência. Então, do exame realizado, conclui-se que os dados concessivos foram expedidos por autoridade competente em favor dos servidores legalmente habilitados ao benefício, estando correta a fundamentação, a comprovação da idade, do tempo de serviço ou contribuição e o cálculo dos proventos. E, ante o exposto, proponho, então, que esta Câmara considere legal os atos de aposentadoria dos servidores Francisca dos Reis Santos, Maria Luduína da Silva Ricardo, Sofia Maria Braga de Menezes, Iris Maria Rodrigues Barbosa, Ivo Lopes da Silva, Maria das Graças Cavalcante Lima, Maria de Lourdes Alves de Oliveira Costa, Maria Efisa Gomes da Silva, José Israel Sobrinho, Sebastião dos Santos Guedes, Júlia Albuquerque Santos, Eliana Maria Ferreira das Neves, Maria José Nascimento de Araújo, Admar de Oliveira de Andrade, Antônio Carlos Marques Gundim, José Pinheiro de Alencar e Jasson de Aguiar Queiroz, concedendo-lhe o competente registro. Encaminhe cópia dos processos aos respectivos institutos de previdência para as devidas providências, notifique os servidores para tomarem conhecimento desta decisão e arquive os processos após a formalidade de estilo. É como proponho os votos, excelência. Obrigada, senhora relatora. Em votação, conselheiro Valmir. Acompanho o voto da nobre conselheira Maria Jesus. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Também acompanho, assim decidiu-se por unanimidade, nos termos propostos pela conselheira relatora, que permanece com a palavra, agora com o processo 132.967. Obrigada, excelência. Também relatarei em conjunto os de número 65 da pauta até o 68. Pode prosseguir, excelência. Então, trata os autos das apurações de responsabilidade do senhor Elcio de Lima Farias, prefeito municipal de Jordão e gestor do Fundo Municipal de Saúde do referido município, em face do descumprimento da resolução TCE Acre número 87/2013, referente aos parágrafos 2º e 3º, referente ao 2º e 3º bimestre de 2019 das duas entidades. A segunda inspetoria, constatando, através de consulta ao Sistema Informatizado de Prestação e Análise de Contas, SIPAC, desta Corte,
que o responsável descumpriu o artigo 2º, parágrafo 1º da Resolução 87 e solicitou a atuação dos processos que tratam de não envio dos relatórios do 2º bimestre e 3º de 2019 da Prefeitura Municipal de Jordão e envio intempestivo também do 2º e 3º bimestre de 2019 do Fundo Municipal de Saúde. Devidamente instruídos, a área técnica opinou pela citação do responsável para que apresentasse razões de justificativa a respeito dos não envios e envio intempestivo dos dados sob pena de responsabilidade. O gestor foi devidamente citado por meio do Diário Eletrônico de Contas. Em suas alegações, pondera que as informações tidas como não enviadas foram encaminhadas posteriormente, que houve transição de responsáveis na contabilidade, dificultando o envio dos dados em tempo hábil, que o município de Jordão, além de isolado e de difícil acesso, não dispõe de serviço de internet fixo, apenas via rádio, porém não muito eficiente, o que dificulta ainda mais a alimentação dos sistemas do TCE com assiduidade. Que os atrasos nos envios não são intencionais, e sim de força maior. E, por fim, requer o acolhimento das razões de defesa apresentadas e o arquivamento dos processos. A DAF emitiu relatório conclusivo e comprovou os respectivos envios intempestivos. O Ministério Público de Contas pronunciou-se em todos os processos. É o relatório, Excelência. Senhora relatora, com a palavra, ilustre representante, doutor Mário. Os processos são de ordem 65 a 68, todos de Jordão, o primeiro e segundo, do 2º bimestre de 2019, respectivamente, da Prefeitura e do Fundo de Saúde local, o 67 e 68, do 3º bimestre da mesma origem, Prefeitura, e, na sequência, Fundo de Saúde, todos eles com informações atrasadas. Primeiro caso, 118 dias. Segundo caso, 83 dias. Terceiro caso, cerca de 2 meses após o prazo. E, no último caso, 23 dias. A todas as alegações, como já relatadas, a DAFO as rejeitou, e o mesmo nós fazemos, porque poderiam ser vindas essas justificativas a tempo, só vem depois de o caso encerrado. E, nesse caso, aí, atrasos consideráveis. Então, a nossa opinião uniforme é de aplicação de multa ao implicado. Seu Elson Farias. São os pareceres. Obrigada, senhor procurador. Com a palavra, a conselheira relatora. Obrigada, excelência. Então, considerando que ficou comprovado o envio intempestivo das informações e que, em sua defesa, o gestor não apresentou argumentos consistentes a ponto de eximi-lo das responsabilidades, proponho que esta Câmara aplique multa ao senhor Elcio de Lima Farias, prefeito municipal de Jordão e gestor do Fundo Municipal de Saúde do referido município, no valor de R$ 3.570 para cada processo, nos termos do artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar número 38, conforme estabelece o artigo 19 da Resolução 87, em face do envio intempestivo das informações orçamentárias, financeiras, contábeis e patrimoniais da Prefeitura e do Fundo de Saúde do município, referentes ao 2º e 3º bimestre de 2019, inclusive além dos 5 dias excepcionalmente concedidos na ata de uniformização de jurisprudência entre as câmaras deste tribunal, para recolhimento no prazo de 30 dias após a notificação deste de tudo, dando ciência a este tribunal de contas, e após as formalidades de estilo arquivamento dos autos. É como propõe, excelência. Em votação, conselheiro Valmir. Acompanho o voto, senhora presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu vou acompanhar o voto, mas no primeiro e no terceiro me parece que encaixam com aquele processo de Sena Madureira votado no início, que o primeiro deu quase 120 dias, deu 100. É. Então, o primeiro e o terceiro, eu ampliaria a multa para 14.280. Certo. É como voto, excelência. Uhum. Também vou, para nós mantermos aquela nossa coerência, né, de prestigiar o gestor que se esforçou, embora, né, dentro do prazo, então, com esse mesmo entendimento de majorar a multa nesses dois processos e minorar nos processos, nos dois últimos, aí o valor com a conselheira Maria de Jesus.
com a multa de 14 mil. Né? Então, sim, quer dizer, primeiro que nós vamos considerar não envio a partir de quanto tempo? Não, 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 não envio. Aqui tem, é porque há uma postergação. É. Sim. Eles ficaram postergando. Então, assim, atraso 30 dias, 60 dias, é o caso dos outros aqui. Mas na prestação de contas do primeiro bimestre, ele, do segundo bimestre, ele praticamente já veio junto com o depois do terceiro. Foi. Então, há um lapso de prestação de contas. E como nós estamos tendo problema em Sena Madureira, uhum, e em Plácido de Castro, e eles estão pegando uma multa de R$ 3.570, e fica cômodo pagar a multa de R$ 3.570 e ajustar as contas no final do ano, veio a proposição que já é a segunda vez que aparece no pleno. Então, em função disso, eu acho que este alinhamento é bom. Uhum. De que estas contas que estão sendo postergadas para prestação de contas, né, não é no mês, não atrasou 15 dias, 20 dias, atrasou quase 120 dias, então aqui cabe então a majoração para forçar que a prestação de contas venha. Então é um bom entendimento, e como já é a segunda vez que isto vem a pleno e se alinhou, então eu acho salutar essa posição. Certo, e eu também concordo, eu altero minha proposta também, então, nos dois processos da Prefeitura para 14 mil e nos outros que foram enviados intempestivamente, os 3.570. Também, nesse sentido, também vou acompanhar a conselheira relatora, e assim decidiu-se por unanimidade nos termos propostos por ela. E permanece com a palavra agora com o processo 986. Obrigada, excelência. Trata os autos de um processo autônomo para apurar a responsabilidade do senhor André Luiz Pereira Sen, diretor-presidente do Instituto do Meio Ambiente do Acre, MAC, em face do descumprimento da resolução TCEAC número 97, que dispõe sobre o cadastro eletrônico dos processos licitatórios, dispensa e inexigibilidade, adesão à ata de registro e contratos no portal de licitação do Estado do Acre, Lincoln. Registrado e autuado o processo, foi encaminhado à DAF para instrução. A segunda inspetoria, em sua análise técnica das folhas 10 a 11, constatou, através de consulta realizada no sistema Lincoln, em 29 de 11 de 2019, que o cadastro do contrato número 6 de 2019 havia sido realizado em 23 de abril de 2019, atendendo, portanto, às exigências da resolução TCE número 97. O Ministério Público de Contas manifestou-se por meio do ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça, às folhas 17. É o relatório, excelência. Obrigada, excelência. Com a palavra, nosso ilustre representante do MP, doutor Sérgio. Obrigado, excelência. Justamente o colega Sérgio pontuando que não houve descumprimento à resolução 97, razão porque pede o arquivamento dos autos. É o parecer. Com a palavra, a conselheira relatora. É, exatamente. Então, este foi um processo que acho que foi autuado equivocadamente, porque, em pesquisa no Lincoln, foi constatado que o contrato em referência foi assinado no dia 23 de abril de 2019 e inserido no sistema no dia 24, quer dizer, no dia seguinte, cumprindo tudo que determina a resolução. E assim, diante dos fatos narrados e considerando não ter o gestor contrariado às determinações da resolução, proponho o arquivamento dos autos. Obrigada, excelência. Em votação, conselheiro Valmir. Voto com a nobre conselheira relatora, senhora presidente. Acompanho o voto, senhora. Também acompanho a proposta de voto da conselheira relatora e assim decidiu-se por unanimidade nos termos propostos por ela. Não há mais processos. Encerramos muito bem a nossa primeira sessão com 69 processos, exemplo da nossa sessão plenária. Então, alguma comunicação? Então, não havendo mais processos a serem julgados e nem expedientes a serem lidos, passo as comunicações com a palavra do doutor Mário Sérgio. Obrigado, excelência. Hoje, essa é a primeira sessão. Câmara... em relação ao qual eu vou trabalhar. Agora, sim, houve a nossa troca lá, o doutor Sérgio vai operar na que eu trabalhava e eu vim para cá. Muito prazer trabalhar com os senhores e gostaria também de mandar um abraço ao conselheiro Valmir, que acabou de aniversariar, né? Fez mais um ano de vida, que Deus o conserve assim, sendo essa pessoa simplesmente 100%. Deus o proteja, o abençoe e abençoe sua família.
É o que eu queria comunicar, Excelência. Muito obrigado. Conselheiro Valmir? Senhora Presidente, eu só queria também dar as boas-vindas a essa Igreja Primeira Câmara, dizer que estamos muito felizes com a presidência de Vossa Excelência. Obrigada. E agradecer a todos os membros da Primeira Câmara e ao nobre procurador do Ministério Público, doutor Mário, dizer que eu fico muito feliz pela manifestação de Vossa Excelência quanto ao meu aniversário e desejar a todos presentes, conselheiros, conselheiras, presidente, uma boa semana, bons trabalhos e muita paz, muita saúde a todos. Muito obrigado. Obrigada, conselheiro. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, da mesma forma, eu queria parabenizar o conselheiro Valmir. Semana passada eu não estava aqui, então acredito que tenha ficado registrado. Muita saúde, muita alegria, vida longa, muita paz. Então é tudo que desejamos para Vossa Excelência, meu amigo. Tudo de bom. Obrigado, meu nobre conselheiro. Queria cumprimentar todos os presentes, nada mais a comunicar. Obrigada, conselheiro. Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, Excelência. Também quero cumprimentar a todos os presentes, dar as boas-vindas ao procurador Mário Sérgio e, mais uma vez, pedir a Deus que derrame muitas bênçãos sobre o conselheiro Valmir. Muito obrigado. Muito obrigado. Obrigada. Eu também dou as boas-vindas ao doutor Mário e dizer que sempre é um prazer muito grande trabalhar com ele aqui nessa sessão. E agradecer também a todos os conselheiros pelos trabalhos realizados hoje. Parabenizar mais uma vez o conselheiro Valmir, desejando a ele muitas bênçãos, muita saúde. Obrigado, presidente. Vida longa, como sempre o conselheiro Malheiro deseja, porque é necessário, Precisamos de vida longa. Agradecer aos servidores, a todos que possibilitam a realização dos trabalhos. Cumprimentar ali o doutor João, também expressar nosso pesar também a ele. E declarar essa sessão encerrada, tendo em vista que não há nada mais a tratar, suspendo-a para os procedimentos de estilo, convocando outra para dia e hora regimental.